Vai devagar, cara. Ai, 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 ai.
carro de frente. Ficas aí na roda. Passar. Pá, ficas na roda, ias de ir na roda dele. Vai. Thank you.
voltinha. É? Isto é mais que uma voltinha. É. Tu, Zé, que ainda a tua roda assim travaste.
left behind. Assim sim. Assim é time. Assim é time. Assim é time.